rapaziada, aqui é o Thiago, velho, e galera. Hoje, esse chassi de grilo com cabeça de caixa d'água me desafiou. Menino, que tu é tão ousado assim de me desafiar com racha, cara. Tá ousado, né? Se liga, galera. Ele viu que a CB tava funcionando e logo já lançou um desafio. Vamos botar do lado, CB contra mini moto. Tu tá bem ousadinho, né, menino Scripty? Hã? Tá ousado, né, tu? O que tu acha, Alexandre Pires? Quem leva essa? Confuso. 1.000.000.000 de anos depois. Não sei. É, eu não sei também, galera. Não sei. Não sei. Claro que eu sei, né? Não tem nem como. CBzona ali tá berrando, tá violenta. Tá muito violenta essa CB, galera. Não vai dar nem pro começo, meu inscrito. Mas tem um porém. Eu vou só de primeira marcha. Tu vai de terceira. Tu arrancava de terceira ou de segunda? Ó, chegou mais um aí, ó. Um intruso. Brian Earl Spooner. Já vamos interrogar ele. Quem tu acha que leva, Brian Earl Spooner? Você vai de que marcha? Eu vou de primeira e ele vai com a marcha que ele quiser. O tubo tem motor maior da moto. É, eu também, tenho certeza. Quase certeza, não sei, né? Porque eu não tentei na primeira dela, vou ter que dar uma puxada pra ver se é longa. Ô, menino inscrito, não lembro se tu largava de terceira, de segunda, era? Ah, então fechou. Então, galera, vamos dar um tempinho aqui pra nós treinar, pra ele, né? Treinar arrancada, eu já tô afiado. E bora fazer esse racha. Eu vou dar uma esquentada na CBzona enquanto ele vai treinando. Bora, vai treinar. Não tem força pra ligar. Liga lá, Brian, vê se consegue. Acho que tá feio na fita. Monta nela, senão ela vai pular. É, de calço tu vai arregaçar o teu pé. Ó, o outro aí, ó. Meu Deus do céu. Sai, sai, sai. Vocês vão afogar a moto, sai fora. Tá louco, isso aqui é uma mini moto, né? Ah!
tá surdo. Só de primeira, mas agora eu levei uma fumada. Larguei uma moto atrás e não peguei mais. Vou de novo, uma moto atrás. Só que eu, tu viu, quase caí dentro do buraco. Mas vou de novo, inscrito. Uma moto atrás, eu vou ficar. Larga lá agora. Ó, fica no meio, tá? Não vai tentar correr. Tá? Se tu correr, não vamos passar em cima. Vamos lá, galera. Eu larguei de dentro desse buraco, agora eu vou tirar do buraco. Mas eu vou ficar uma moto pra trás. Vou aqui agora. Galera, o resultado é de não se acreditar, mas realmente tu ganha, tá? Se eu usar só a primeira marcha, tu viu, né? Só que a CB patina muito, ela vem até aqui patinando, né? Agora tem pneu liso aqui, ó. É, ela vem de lá, galera, até aqui patinando. Aqui, ó, vem
Mas de primeira não deu pino inscrito. Já podemos dizer que tu ganhasse, cara. Infelizmente, tu ganhasse. Não deu pra perceber, cara. O mini inscrito tá afiado na mini moto, rapaziada. E é como eu disse, de primeira não dá. Não. Ali, agora eu deixei tu largar na frente, joguei a segunda. Nós ainda chegamos empatados, cara. Só que tu largou na frente, né? E a CB, ela corta ali assim, ó. Ali ela corta. E a mini moto não chega a cortar. Ela vai... Tu tá de segunda ou terceira ali? Segunda. Segunda? Eu tô de primeira ou segunda, não sei. Não, primeira não. Primeira não, não tá nunca. Primeira ela já ia cortar. É, ela ia cortar aqui já. Não, tá de segunda, de certo. Eu achei que tava de terceira até. É, eu acho que ela tá de segunda mesmo, porque ela não tá dando aquele som. Aham. Uhum. Mas o resultado, galera, foi espantoso. Mini inscrito ganhar. Por incrível que pareça, mini inscrito ganhou da CB. É isso aí, mini inscrito. Parabéns pela vitória. Vitória bem, bem conquistada aí, bem acirrada. Hã? Ah? Cansa o pulso, hein? Oi, lá tu tava dando uma freada nervosa pra não passar reto. Pra não passar reto. Uma hora eu esqueci de frear, eu passei reto, quase fui pro meio do mato. Nem tu, aquela vez que a CG que foi pro meio do mato. Pois é, eu fui lá dentro, né? Tava tentando dar uma brincada aqui, galera, mas o terrão não tá muito bom. O barro tá meio compactado por causa da chuva e ela não desliza. Vocês podem ver que fica até preto onde ela patina. É bom quando tá bem seco, aí fica liso. Por isso que eu falei, no asfalto é bem mais fácil, galera, do que na terra. E esse pneu aqui tá bem vazio. Se liga. Tá vaziozão, aí ela escapa a dianteira. O legal mesmo é lá no asfalto. Qualquer dia eu quero ir de novo, lá no asfalto, galera. Talvez eu bote a ponteira pra não incomodar muito. E vamos dar uma derretida nesse pneu. Bom, galera, mas esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Racha CB contra Minimoto. Mini inscrito acabou ganhando. Mini inscrito, qual que é o prêmio? Não quer escolher um prêmio? O prêmio era quem ganhasse e jogava na lagoa, lembra? Não, era quem perdeu. Sai dessa! Não, era quem ganhava. Não é que era quem ganhava? Quem ganhava. Vai, pode ir, vai! Era quem ganhava! Vai! Não, sai fora! Tudo, vai. Sério, mini inscrito, vai querer que eu me jogue ali? Tá, vou ter que me jogar, né? Todos. Não, eu vou só entrar na água. Bora! É, galera, infelizmente perdi. Vou ter que pagar, né? Tá, ó, mas aqui eu vou cair, mini inscrito. Onde é que quer que eu entre? Vai lá pela escada, lá, pô. Tá, é só entrar na água? É só botar o pé e já tá bom. É um vagabundo mesmo, né? Vou ter que entrar, galera. Fazer o quê? Perdi, né? Se fosse ao contrário, eu também ia fazer ele entrar. Ih, tá cheio de sapo aí, mini inscrito. Se uma cobra me pegar, tu vai ver. Lá ele. Ai, meu Deus, tá fundo, mini inscrito. Tem sapo, cara. Tem um sapo no meu pé. Ai, tolei a minha chinela. Ai, deu, mini inscrito. Molhei os pés. Era isso, né? Uhum. Pronto, tá pago, galera. Perdi, tem que pagar. Então, se vocês gostaram desse vídeo, não se esqueça de deixar o like. Quem não é inscrito, se inscreva no canal. Vou ficando por aqui. Valeu. Tchau.